Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Hoje, um vídeo diferente, um vídeo dentro da nossa boleia, mostrando um pouquinho das coisas que eu tenho do GFS, Grupo Fronteira Sul, lá da fronteira com o Uruguai, o grupo no qual eu faço parte. E eu vou falar um pouquinho para vocês, vou mostrar algumas coisas que eu tenho desse grupo, beleza? Vem comigo e vamos lá! Então, galera, queria mostrar para vocês aí um pouquinho de algumas coisas que a gente vai adquirindo ao longo do tempo aí através do grupo GFS. O grupo GFS é o Grupo Fronteira Sul, é radiofrequência 33 AM. Então, já mandando um grande abraço para toda a galera do GFS, Grupo Fronteira Sul, a galera que faz a administração do grupo, né? Que está tocando esse grupo, fazendo acontecer, o QRA Carreirinha, o QRA Animal, o João Terra, deixa eu ver outro, o Pequeno, agora ele não está mais na administração, mas ele também faz parte desse grupo aí, ele ajudou a começar esse grupo. Deixa eu ver quem mais. Eu agora faço parte também da administração do grupo GFS. E deixa eu ver mais alguém. Estou esquecendo alguém que eu não lembro agora. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Só um segundinho. Como é que eu posso esquecer, galera? Mas faz parte. Então. Ah! Já. O QRA Reboliço. Reboliço também. Um grande abraço pro Reboliço. Já estava esquecendo de ti, Reboliço. Pois é, galera. Então. Queria mostrar um pouquinho para vocês das coisas que durante os 3 anos de grupo, o grupo faz mais ou menos 3 anos que foi gerado a nova geração do GFS. O GFS vem lá de trás, numa época que eu também não fazia parte, né? Eu não sei contar muito bem essa história, como é que foi, como é que iniciou, mas já existia o GFS meio que a galera parou, meio que abandonaram. Depois de um tempo se juntaram uma galera nova e decidiram voltar com o GFS, que é o GFS Nova Geração, Grupo Fronteira Sul Nova Geração, que é esse grupo que eu faço parte hoje, no qual eu entrei desde o começo, desde os primórdios ali, dos primeiros dias ali, eu já fazia parte do grupo. Fui da primeira galera ali que entrou, a gente criou um grupo de WhatsApp e a gente começou a trocar ideia ali. No começo era uma turminha pequena e hoje o grupo tá se tornando grande, tá se tornando conhecido, né? Todo mundo tem divulgado o grupo. Tem acontecido alguns eventos, né? Como um exemplo, as festas de final de ano se tornaram tradição. Já fomos para o terceiro ano de festa. Vocês aí no canal acompanharam o terceiro vídeo da festa, né? O terceiro ano de festa, na verdade, que foi o vídeo que eu fiz agora no começo de janeiro ali que eu lancei para vocês. Então já é o terceiro ano já. No começo uma festinha, um churrasquinho simples, foi uma linguiçada, na verdade. O pessoal assou uma linguiça lá e a gente confraternizou, que foi a primeira. Inclusive até já vou mostrar. Nesse evento, deixa eu mostrar para vocês. Nessa primeira festa foi entregue esta camiseta. Olha, vocês vão ver aí que ela tá branquinha, galera. Tá branquinha, ó. Se vocês analisarem aqui, ó, ela não tem nem cor mais, e tanto que eu usei ela. Esse aqui era a logo no começo. E aqui tá a parte de trás aqui, ó. GFS, Grupo Fronteira Sul, 33 AM, Nova Geração. E aqui tinha o brasão atrás, ó. QRA Jardim, Unidade 566. Só que tá desbotadinha, mas eu guardo ela de coração. Essa aqui me acompanha. Eu não uso mais ela. Eu parei de usar ela. Mas eu guardo ela porque faz parte do meu começo aí na carreira de caminhão. E com essa galera que eu tanto gosto aí, né, pessoal? Bom, depois disso o grupo começou a tomar força. Já no meio do ano foi criado. Não, no primeiro ano. No primeiro ano foi criado. O pessoal decidiu no meio do ano fazer as jaquetas. Deixa eu mostrar para vocês. Que seria esta jaqueta aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. GFS. Aqui do lado tem a bandeira do Uruguai e a bandeira do Brasil. Rodrigo, meu nome. Rodrigo, meu nome. Atrás, GFS Grupo Fronteira Sul, 33 AM, Nova Geração. E aqui abaixo, o meu nome também, hashtag Jardim 566. Né? Então, essa que foi no, ainda no primeiro ano, depois da festa de confraternização, de entregar as camisetas, o pessoal se reuniu para fazer essa jaqueta. Essa jaqueta deu muito o que falar, galera. No começo era complicado.
mas graças a Deus está tudo certo. Ela tem o Grupo Fronteira Sul no lado e a bandeira do Brasil. Do outro lado, a bandeira do Uruguai, Santa Vitória do Palmar, Rio Grande do Sul, onde fica hoje a sede do grupo, do GFS Grupo Fronteira Sul. Beleza? Bom, e aí o grupo começou a tomar força. No final do ano foi feito mais uma camiseta. Mais uma camiseta. Que aí foi esta camiseta aqui, ó. Essa aqui até tá sujinha, galera, porque eu tava usando ela. Só que eu peguei ela ali agora do cestinho ali que eu tenho das roupas usadas, das roupas que eu uso para lavar. E eu tirei ela dali agora. Mas essa foi essa camiseta aqui. Então no final de 2000, aquela primeira foi 2016, 2017. E essa aqui 2017, 2018. Foi lançada essa camiseta, já com o brasão diferente. Inclusive esse adesivo aqui, já vou falar para você, carreirinha, se você está assistindo esse vídeo. Você me prometeu um adesivo desse, eu nem quis comprar porque você me prometeu, disse que ia me dar um adesivo desse. Até hoje você não me deu. Tem que falar, galera, tem que cobrar. Vamos aproveitar o vídeo aí para cobrar. Bom, e aí foi feito aqui, ó, a camiseta cinza, aqui do lado Grupo Fronteira Sul, que do outro aqui GFS. Nas costas o brasão esse que o Carreirinha tá me devendo, ó, né? Que era um adesivo, eu não mandei fazer de gosto, até hoje eu não mandei fazer. E abaixo, Jardim 566. Então essa é a camiseta 2017-2018, a versão, beleza? Deixa eu mostrar para vocês uma coisa aqui. No meio do no primeiro ano da camiseta preta, aquela ali que eu mostrei para vocês primeiro, também foi feito esse adesivo aqui, ó, que se tornou o adesivo do grupo. Tá? Esse aqui é o adesivo que vai no para-brisa, atravessadinho ali. Geralmente os caminhões têm do lado do motorista no cantinho, no para-brisa. Esse aqui era o adesivo, ó. Tá? Aqui tem o Jardim 566 também na minha térmica e aqui, mas esse aqui seria o adesivo do primeiro ano. Beleza, galera? Já no final desse ano, 2017, 2018, já foi esse brasão aqui, ó. Já foi esse aqui, eles modificaram. Não que aquele lá tenha parado de ser mandado fazer, né? Inclusive eu gosto muito daquele, mas depois foi esse aqui, que eu não tenho porque o Carreirinha não me entregou o meu. Bom, após isso foi feita mais uma camiseta, deixa eu ver aqui, esta não. Ah, sim. Depois de 2017, 2018, no meio do ano foi mandado fazer os moletons. Aí, esse aqui, galera. Eu sou apaixonado, ó. Por dentro é cheio de GFS, né? E aqui, GFS Grupo Fronteira Sul 33 AM. Esse aqui tá bem usadinho também, porque eu usei o inverno todo e eu uso sempre ele, galera. Então eu quero ver se a gente mandar fazer mais algum. Eu vou mandar fazer mais. Com o brasão novo, 2018 já, né? Do brasão novo. E abaixo, Jardim 566 também. Então esse aqui é um dos moletons. Na verdade, todos os moletons que eu tenho, que eu mais uso, é esse aqui. Se eu não uso, só esse, né? Eu tô sempre tentando manter ele. Ele chega a estar esbranquiçado já, de tanto que eu uso ele. Tá que nem aquela primeira camiseta. Bom, já no. Isso aqui foi no meio de 2018. E aí agora no final 2018, 2019. Não, antes vou falar uma coisa para vocês. Teve um evento, primeiro drive-thru GFS Grupo Fronteira Sul, tá? Eu acho que é mais ou menos por aí. É uma festa que a galera se reuniu e fez em outubro. Em outubro de 2018 foi feita essa festa, esse evento. Que reuniu vários colegas, foi um baile, né? Onde a galera foi. Eu não estive lá, eu tava trabalhando, tava na estrada, não pude estar com a galera lá. Eu gostaria de ter estado lá, mas não fui. E aí, galera, eles fizeram as camisetas para quem fosse. E aí eu digo assim, cara, eu não me interessa que eu não vou ir, mas eu quero essa camiseta. E aí, o pessoal fez para mim, é óbvio, né? Não tem. Essa aqui acho que não tem meu nome. Não tem meu nome. Então tá aqui, ó. Essa é a camiseta. Tá suja também, que ela tava para lavar. Então, Grupo Fronteira Sul aqui do ladinho. E GFS, tradição já. O brasão novo do grupo. E atrás, galera, tá aqui, ó. Agora eu vou dizer a verdade, como é o nome. GFS, primeiro Truck Drives in Fest. Não é drive-thru nada. Eu nem sei. Bom, deixa quieto. Vamos lá. GFS, primeiro Truck Drives in Fest. Esse é o nome da festa. Falei errado. E aí, galera? E aqui embaixo, aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Eu fui. No meu caso, eu não fui, mas eu tenho a camiseta. Beleza? Eu tenho porque, ah, sim. Todas as camisetas vocês podem perceber,
um lado bandeira do Brasil, outro lado a bandeira do Uruguai. Esta camiseta que eu tô também é de 2017, tá? Que foi no começo, depois do verão ali a gente mandou fazer. Eu tinha até esquecido dela. E essa aqui é uma camiseta polo, foi uma exclusividade. Tá branquinha já também, tá perdendo a cor de tanto que eu uso ela. Então, com a logo nova, Jardim 566 na frente, aqui Grupo Fronteira Sul e GFS. Essa aqui não tem nada nas costas, é uma camiseta polo, uma camiseta mais pro dia a dia assim. Eu amo essa camisa, adoro ela. Ela tá branca. Vamos ver se esse ano, 2019, a gente faz uma camiseta nova desse modelo aqui. Aí, galera, vamos combinar aí de a gente desenvolver uma camisa polo nova, porque essa camisa polo minha não dá mais e eu preciso usar porque eu gosto dela, beleza? E aí, galera, 2018-2019, o evento que vocês acompanharam aqui no canal no comecinho de janeiro. E aí, esta camiseta que eu vou mostrar para vocês era para ter sido entregue no evento, mas infelizmente nem tudo dá certo, né? A fábrica por algum motivo lá deu uma atrasada, né? E a gente com certeza toda a galera entendeu, né? Mas ficou faltando a camiseta na festa, a entrega ia ser na festa. Mas aí uma semana depois a gente foi entregaram pra gente e foi top. Uma das camisetas mais top também que eu tenho do GFS, que é esta aqui, galera. Olha que bonitona, ó. A gola vermelha. GFS Grupo Fronteira Sul 33 AM. Esta não tem o GFSzinho de um lado, só que nem as outras tinham, mas tem o Grupo Fronteira Sul do lado esquerdo. E atrás, o brasão novo. O brasão novo, né? Ó. E o Jardim 566. Todas as camisetas são personalizadas com o nome e a unidade de cada integrante do Grupo GFS, do Grupo Fronteira Sul, tá? Então, essas camisetas são personalizadas, elas demoram um pouquinho mais para ser produzidas, porque tem que colocar nome por nome. Então, uma coisa que eu acho muito legal, poucos grupos no Brasil têm esse tipo de coisa. Geralmente os grupos têm a camiseta e não tem unidade, não tem nada, né? Não quero dizer que não, todos não têm. A grande maioria não tem, pelo menos que a gente percebe aí, né? Que a gente vê na estrada. O nosso grupo, todas as camisetas têm unidade, tem o QRA. E a galera participa e a galera faz parte. Os eventos estão ficando cada vez melhor. Esse evento que teve agora no começo de 2019 aí, que é a confraternização do final de ano, foi muito legal. Muita gente não pôde estar porque a gente está na estrada, né? Eu estava de férias, aproveitei. É o terceiro ano que eu consigo e 3 anos consecutivos eu consegui estar na festa. Então agradeço muito. Galera, tem mais uma coisa. Tem o boné do GFS. Eu procurei aqui, não achei, galera. Eu acho que ficou em casa. Eu voltei das férias, eu acho que ele ficou em casa. Mas eu também tenho um boné do GFS que foi feito no ano 2017. No meio do ano passado foi feito os bonés também. E onde eu adquiri, infelizmente não vou poder mostrar para vocês. E é isso aí. Durante esses anos aí, o ano 2016, 17 e 2018, no mês de junho, também teve a festa de São Cristóvão, no qual o GFS, Grupo Fronteira Sul, ele está organizando durante todos os anos. Segundo a galera agora, vai ter 2019 também. Estão vendo a data exata da festa, do evento, localidade. E se a gente puder estar lá, a gente vai mostrar para vocês também esse evento. Um evento onde reúne todos os caminhoneiros da cidade. Vai ter uma carreata, caminhonata, não sei como é que chama isso aí, mas os caminhões entram na cidade. E tem esse evento assim, essa confraternização dessa galera. A galera que é devoto lá, né, de São Cristóvão, eles levam o santo deles lá, não sei como é que fala isso aí, mas enfim, né? E a galera que não é devoto, mas também vai para estar junto com a galera, para estar junto no evento. É um evento único na nossa cidade, Santa Vitória do Palmar, está prestigiando já há 2 anos, já vai para o terceiro ano prestigiando esse evento que é diferenciado em Santa Vitória do Palmar, que é o evento de São Cristóvão. Né? Então, é um evento que eu também acho legal porque a gente consegue reunir toda essa galera, a galera do GFS, os caminhoneiros de Santa Vitória,
consegue reunir a comunidade da cidade de Santa Vitória do Palmar, Chuí também, a fronteira, né? No qual vem o pessoal do Chuí, alguns uruguaios vêm do Uruguai, outros brasileiros vêm de Pelotas, Rio Grande, a galera que nos conhece, que quer estar junto com a gente. Então é um evento super legal que todo ano acontece através do GFS, do Grupo Fronteira Sul. E eu sou muito orgulhoso em poder fazer parte desse grupo, dessa família aí, que eu tô aprendendo a amar cada dia mais. A galera, assim, ó, nota mil, né? Todo mundo é amigo, parceiro, todo mundo se ajuda, não só nesses eventos, na estrada, galera, vocês não têm noção. Colegas aí que quebram o caminhão, e se o cara vê que é um GFS, na hora é parar, para ajudar. É um troço muito legal, assim, algo que eu fico muito feliz, assim, em fazer parte desse grupo e hoje fazer parte da administração desse grupo, no qual eu hoje estou trabalhando com a parte de divulgação do grupo, vou trabalhar um pouco mais também nas elaborações de alguns produtos, né, adesivos e coisas. A gente tá criando umas ideias aí e eu estou tentando ajudar de longe, mas eu estou conseguindo ajudar. A gente conversa muito pelo WhatsApp, muito via internet, né? E aí a gente consegue trocar uma ideia maior com essa galera aí. Tá bom? Galera, quero agradecer mais esse vídeo, quero agradecer por vocês estarem nos assistindo, quero novamente mandar um abraço forte para toda a galera do GFS, quero mandar um abraço para todos os inscritos desse canal, você que vem nos aturando desde lá de trás, você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Quero agradecer por aqueles que dão sempre o like. Quero agradecer por todos aqueles que deixam seus comentários. Não tenho palavras para agradecer a vocês que estão sempre nos acompanhando nos nossos vídeos. Beleza? Em breve temos novidade. Vamos ver se a gente consegue mandar fazer mais uns bonés. Agora disponibilizando para os inscritos através de algum site. A gente vai ver ainda como é que a gente vai fazer, tá? Queremos criar as camisetas do Jardim 566 também. E futuramente, de repente, a gente vai disponibilizar camisetas do GFS também para o público do Brasil todo que nos acompanha e que também quer fazer parte desse grupo. Em breve teremos novidades, a gente está conversando lá no grupo, lá, tá vendo o que a gente faz de novo, mas tenho certeza que vocês aí na sua casa também vão poder participar desse grupo, nem que seja de longe. Beleza, galera? Um abraço a todos, Deus abençoe a cada um na sua casa, no seu lar e fui! Take control.